This is feijoada. Oh, beans and pork. Just I remember this. Yeah. Why you remember this, Larissa prepared for you? Not for me. She made it once, I think. It wasn't very for good. For you? Maybe. It wasn't very good, though. She made it once, I think, but nobody ate it. No one ate it. Listen, ex Brazilian girl. É brasileira, ex dele. Mas você já foi casado com uma. Você já foi casado com alguma brasileira? Sim, já foi casado com uma brasileira. E por que não deu certo? Por que você se separou? Why you divorced? Quanto tempo você ficou junto? What time were you married? How long was I married for? Yeah. For 6 months. 6 meses. Mas aí, quanto tempo depois que você se separou, você conheceu a Jess? 6 months. 6 months after your divorce, you dated me? Wow. 6 meses depois que ele terminou dela, eu wasn't looking for love. Mas aí, você tá preparado para o teu relacionamento? Passar o tempo, como diz assim, para esquecer da outra. You love me or you use me for Larissa? I have a new girlfriend. It's a Brazilian girl. Né? Não quero que você seja enganado por qualquer lá. So what do you want? Really, what do you want with me?